Onde ele aqui acompanha 5 vazão diferentes para água e acompanha aqui 3 pontas dimensionadoras aqui. Ele atinge tanto a parte de cima do café, como falado, quanto a parte de baixo. Então ele vai ter um melhor desempenho na pulverização. Quando você pega e faz a pulverização pelo carreador com o trator, ele atinge apenas a frente aqui das primeiras ruas, mas o meio ele pega e fica sem. Então, através desse equipamento aqui, você consegue andar no meio das ruas com mais facilidade, pulverizando assim melhor o seu café, tanto na frente quanto a parte de trás do pé. Alguma dúvida? Se alguém quiser utilizar a máquina e tá... Na verdade, cheia, ela vai ter em torno aí de uns 19 quilos, mais ou menos. 19, 20 quilos. A reservatória de? 14. Quantos minutos ela tem aí? Acaba o reservatório mais ou menos? Um minuto? Dois. Vai depender da vazão aqui, ó. A média vazão? 30 minutos? Vai ser daí. 40 minutos. Aham. Vamos colocar aí. Ali o reservatório em 13 litros. Pessoal, vamos para a próxima estação aqui?